Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa, através do edital Retomada Cultural RJ2, apresentam Terra do Rap 2022, Festival de Cultura Urbana da Língua Portuguesa, ano 9, edição Independências. Apoio Cultural Firjan Sese, realização Reprodutora, Ritmo e Poesia Produtora. Chegamos ao grande momento, a sessão Fita Misturada. É como a gente chama o momento de encontro no palco. Os shows funcionam como uma fita misturada, com rima e beat. E assim a gente utiliza a língua como ferramenta de conexão e de investigação sobre tudo aquilo que se perdeu ao longo da travessia, no demarcar da nossa história. A cultura urbana, ela é ferramenta de transformação. E isso é a terra do rap. Vambora! Boa noite. Não consigo ver vocês, tá ligado? Que a luz está muito aqui na minha cara, mas obrigada pela presença de geral. E é isso. Vou começar cantando, depois eu falo um pouquinho. Vai que vai, DJ. Vamos de Amada. Juju, Hood. Deixa eu ver vocês. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero. Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero. Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. Quando viro as costas, só pode falar da bunda. Esses caras de fofoca não se criaram na rua. Minhas irmãs estão morrendo, a luta continua. Não inventa caô comigo, não seja uma puta burra. É que uma preta trançada, fumando da braba, que já passou por tudo, mas não deixa passar na melhor. Não mexer comigo nem sempre, tô muito calma. Mulher, tu é tão bonita, que recalque é esse? Atravessando a Brasil, de favela em favela, sempre na mesma sigla, sempre andando certa. Preto não é alemão, somos irmãos que estão em guerra. Um favelado contra mim tá dando um tiro na testa. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero. Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero. Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. Meu propósito é mais que juntar uma meta. Cantando meus versos pra ver os menores soltando as peças. É uma missão e questão de sobrevivência. Ver o cria do meu gueto expandindo a... Ainda tenho fé no rap, mesmo estando em decadência. É minha espiritualidade, também minha ciência. Como criei resistência, assumindo as consequências. E ainda permaneço, é infinita minha essência. Quero ficar na eternidade, ser lembrada na minha área. Nunca fica de exemplo e ter conceito com a voz da marginalidade, como foi Bezerra da Silva. E ajudar meus semelhantes, isso a Globo não. E eu não me importo. Não vou ser uma grande alma tratada como um grande negócio. Na minha empresa tenho só Deus como sócio. Tô com aquele que me fortalece, então tudo posso, então tudo posso. Tô com aquele que me fortalece, então tudo posso, então tudo posso. Yeah, tô com aquele que me fortalece. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero. Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. Pouco do que eu vivo é postado. Invejoso só sabe o que eu quero.
Busca em casa, eu não sou de mandar recado. É tudo no meu nome, não tem padrinho certo. E aí, foi bom? Foi legal? Posso cantar mais? Aí, acende a luz aí do público, se possível. Queria ver o público. Oi, gente! Tudo bem?